Fala pessoal, tô fazendo esse vídeo aqui do compressor Puma 12,5. Eu tô fazendo esse vídeo porque eu quando fui comprar ele eu não encontrei nenhum conteúdo que pudesse me explicar alguma coisa dele, tá? Então esse compressor eu comprei bem na escura, sem saber o que que ele faz, o que que ele funciona. Eu vou estar falando um pouco dele aí, que que o porquê que eu comprei ele e vamos lá. Esse compressor então é um Puma, um 12,5. Ele vem a ser 49 pés real. Ele é contínuo, verdadeiro. Eu vou falar um pouco da experiência aí até agora da compra dele. Ele ainda não foi instalado, né? Eu tô para instalar ele e ainda não consegui. Então essa máquina eu comprei na loja do mecânico, tá? Eu sou de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Então, quando vocês comprar essa máquina aí, vocês têm que atentar a um detalhe muito importante, tá? Eu, um cara leigo, comprei um compressor 12,5. A energia dele ali, ó, 220 360. Aqui em Caxias do Sul a energia é 380, tá? Então esse compressor teoricamente não daria certo para cá. Eu teria que devolver ele. Só que eu comprei ele com um valor bem abaixo que está hoje. Eu paguei 19.300, deu 19.800 com frete, né? Aí eu fiz um orçamento aqui, esse compressor hoje estaria custando 28 mil. E aí eu falei com o pessoal da Puma, fui muito bem atendido por eles. Eles me recomendaram o técnico autorizado deles, né? Para estar vindo aqui fazer um trabalho para mim. Então ele transformou esse compressor em 380. Hoje ele é um 380 próprio aqui para a luz que eu tenho aqui na minha região, tá? Os prós e os contras, então. Nessa transformação aí, para mim ter a garantia do compressor, foi gasto R$ 1.600, tá? Então, desses 19.800 aí foi gasto mais 1.600 para ter ele. E eu não vi ele funcionar ainda. Outro detalhe também muito importante para você se atentar bem, que eu comprei esse compressor de São Paulo e ele é um compressor importado. Então eu comprei muito bem, faceiro, feliz, paguei bem mais barato. Só que chegou um imposto para mim aí. Nesse imposto aí deu mais de R$ 4.000, 4.187. Na compra eu comprei esse secador de ar aqui, é um secador da Titan Plus. Ele é um 70 alguma coisa, que corresponde até quantos pés ele consegue alcançar. Então ele é um 70 e o compressor é um 49. Vou estar falando dele aí, se alguém gostar e tiver interesse em conhecer, então assim que eu botar a funcionar, eu vou estar contando aí como é que foi a minha experiência com ele, tá? A minha dica que eu dou então, vai comprar de outro estado, Puma, dá uma conversadinha com o teu contador, porque eu tinha a opção também de estar comprando no CPF aí. E aí, de repente, eu não estaria pagando esse valor aí de R$ 4.000 de imposto. Então, conversa com o teu contador antes e vê o que dá para te fazer para te, de repente, não precisar pagar isso aí. Então, compressor 19, 20, 21,5 mais 4, tá custando aí uns 20,
quase 26 mil reais aí. Tá certo? Obrigado então.